comédia aqui do Engorda, velho. Parece que a sorte do Tyke deu uma... Acabou. Chega! Chega! Agora é minha vez. Ou do Diogo. Mudei o esquema aqui. Quer dizer, não mudei, né? Na verdade, pegou na outra vara aqui. Cevadeira. Ó. Tominha. Primeiro peixinho aqui da Scorpion 300. Coisa linda, hein? Ó. Que carreta, hein? Olha. Shimano, Shimano, viu? Oi. Scorpion 300, lançamento da Shimano. Ainda nem tem no Brasil ainda. E é uma baita carreta. A minha é a versão LH, né, com esse knob maior. Manivela 11 mm maior que a outra, convencional. Recolhimento de 107 cm. Muito rápida e super leve, apesar de ser de tamanho 300. Depois eu vou fazer uma comparativa com a Tatula 300, vocês verem a diferença do tamanho. Então eu mudei o sistema aqui, coloquei uma... Quer dizer, não mudei, né? Como eu falei antes, bateu na outra vara que estava com cevadeira. Palminho. Palminho com ração. Que deu tanto certo na outra pescaria que eu fiz com o João aqui. A diferença é que agora, aquele dia estava quente, né? Hoje está invernão. Tá calor, mas não tanto. É, estamos no inverno, a água tá gelada. E pra nossa surpresa tá saindo muito peixe, velho. Impressionante. Olha lá. Dublê no inverno? É isso mesmo? Olha lá. Dublê no inverno, hein? Tá gravando já. Ó, oh, Diogão, chegou aqui. Chegou? Hein? Você tá ficando bom no Passaguá, hein? Chegou, tá bom, hein, já. Ei. Ó, oh, o bichão, é mano. É, não, velho. Tá lá. Hã? A câmera. Na filma... De foto? É. Você tem que fazer as duas coisas, Diogão. Agora filma no detalhe. Olha a média aqui do engorda, velho. No frio. Grande, hein? Aí sim, no palminho. Filma aqui é dublê, porra. Pô, você demorou pra tirar esse patinho, hein? É que é canhoto, né, filho? Tenho essa desculpa. Ah, tá. Tá explicado. Tá ao contrário. Deixa que eu tiro a foto. Patinho 50-50. 50 vezes com o Diogo. O meu braço direito já tá doendo, já. É, fica esquisito, né? Não tá acostumado com a mão direita. Ali quando eu fui fisgar com a mão direita, aí é tudo esquisitaço. Mão errada, velho. Ao contrário, é pra fisgar. Dá um tico e teco, não funciona. É nóis. Bom, sistema aqui dessa água, desse último peixe, meu. Põe a cevadeira. Chicotão aí de... 3,5 metros. Boinha guia. Palminha, né? Boinha guia. Um pouquinho mais de um palmo.
anzolzinho Isayama Suri Kenzaki, número 9. E como ração usei a Blue Ice da massa japonesa, um grãozinho. Um grãozinho só, Blue Ice, só afundou a boinha. Amigos, kaique. Vai imitar a minha entradinha, velho? Rapaz, você não é o taik pra ver ali. Tô olhando minha cevadeira. É, só pra variar, né, Diogo? Ah. Sempre a gente tem que avisar aí. Não é assim, né? Cadê minha boiaguinha? Olha só, Doc! Ventou, será? Será que dá pra vintar? Acho que não. Médiazinha boa, né? Tá bom. Pelo menos é tamba, já vai pro peito. É, você não tá dedado, né, ô Diogo? Não, eu não. Lindinho? Hã? Lindinho? Não, lesma, lembra que eu pedi pra você? Ah, verdade. Ui, analisa, mano. Esqueminha no pino, coitado. Um metro de chicote, um metro mesmo. E lesma. É, a lesminha tá fazendo diferença hoje. Nosso amigo Taik já trintou. Fui imitar, né? Trintada no pleno inverno, véio. Inacreditável isso. Ah. O nosso amigo Taik, nada a gente duvida, né? Isso é verdade. O cara no Boitupesca, só ele pegando, mais ninguém. Bom, hein, Doc? Bom, hein? De uma coisa, Taik nunca foi ruim. Passagueiro. Galera. É, vintou com certeza. A 20. Vamos pular aqui. Eita, aqui aí sim. Opa. Ó, pira. Pirarara. Aí sim. Curiosidades. Eu acho que vintou sim. Mano, que mesa bizarra é essa, velho? Que isso? Que inverno. 20! 20.3. Calma aí. Tá aqui, ó. Ai, que susto, velho. Dá pra não cair, mano. Opa. Quem eu, peixe? Você. Aí sim. Boa. Aê. É nóis, fi. Pleno inverno. Sim. Deixa eu lavar esse tapete ali. Mostra o sistema aí primeiro. Já aproveitando. Então, esqueminha. Normal. Chumbo point. Torpedo flash. 1 metro. O anzolzinho pacum. E lesma. Isso aí. Valeu.
Então engatei um aqui, ó. Mesmo sistema da lesma. Enquanto o Taiki tava tirando um dele ali. Menorzinho, né? Já estamos com bastante conteúdo aí. Mostrar os menores, né? Só perder tempo. Enquanto ele tava tirando, eu joguei na bola, em cima onde tava jogando. E pegou na lesma. Torpedinho. Que por sinal ficou na água, não sei o que aconteceu. Um metrinho com lesma. O bicho tomou linha. Foi pra direita, foi pra esquerda. Parece ser bom. Tô com material aqui razoavelmente pesado. Então pro bicho tá brigando desse jeito. Deve ser peixe bom. Ó. Tomando linha aqui da Tatula 300, hein? Cê é doido. Olha lá. Tamanho bom. Na lesma. Né? Não pegou pela boca. Vai lá, bonitão. Bonzinho, hein? Esse foi pela boca. Esse foi pela boca, pelo menos. Venha, venha. Muito bom. Agora no... vara da Marlise. Aí, gato. Saiu. Eu tava usando um sisteminha diferente. Peguei a vara da Marlise. Tá filmando? Tô. Na batida. Tava usando um esqueminha diferente. Tava usando até agora há pouco o manhãozinho do Taiki. Aí eu tirei e coloquei um diretinho com um metrinho. Foi embora. Vou mostrar aqui pra vocês o esquema. Conservadeira. Tem mais ou menos um metro. 1,20 m. Acho que tem um pouco mais até. 1,20 m. Cevadeira, Coroflex, anzol pacum e goiabinha, goiabada. Goiabados. Goiabados, sala Taiki. Valeu. Mais um peixinho. Recuperei a minha lascudinha. Você vê, ó. Eu pesquei com a lascuda, tá vendo? Com a outra eu não peguei, não. É a boia. Tá diferente mesmo. Se o peixe tiver muito manhoso, peso. Então todo esforço pra pegar a lascuda valeu a pena, ó. Hoje tá um dia diferenciado mesmo aqui, viu? Impressionante. Mas a gente também pegou um lugar bom, viu? Porque... só tá batendo aqui no lado dos aeradores aqui, ó. Quem conhece o Engorda, tanque 1, lado dos aeradores, né?
É ali que tá batendo, é só jogar lá. Com lesma. O Diogo pegou goiabada agora há pouco, eu peguei com minhocuçu cedo. É bom, hein? É bom, hein, pião? Ó, já saiu. É bom, é bom! 20 ou 18? Pesar? É. Quase 19.7. Pô, mas parece maior, né? Eu tô muito fofo. Lindo peixe, hein? Lindo peixe. Pretão. Na lesma. Torpedinho. Hoje tá dando gosto sujar a camisa. Ó, oh. Treinado, hein? Soltura, hein? Treinado, hein? Dublezinho? Dublezinho no final do dia? Meu é enroscado. Meu com certeza tá enroscado. Tava recolhendo. E aí enroscou. Sagueiro bom! Aí sim! É outros 500! Ô, peixinho, desculpa, viu? Estava passando ali, mas... Perdão! Ó, pegou no dorso aqui, ó. Ó a barbataninha. Infelizmente acontece, hein? Forte. Mas é peixe! Peraí que eu pego. Tá bom, hein? Vira pra cá. Ai. Nossa senhora, velho! Eita! Tamanho disso? Bonzinho já, hein? Aí. Deixa eu fazer um negócio aqui.
caralho. Agora você pode abraçar o bicho se quiser. Ah. Mostra mais no vídeo aí. Aí, ó. Padrãozão, hein? Isso aí não tem 20, não. Não tem, não. Aí, mostra, mostra. Momô. Ah. Momô ligando. E sim, Doc. Finalzinho do dia. Finalzinho do dia.